boa tarde. Então, oi, eu sou o Sebastian. Eu não tinha uma foto mais legal que essa, ela já é velha, mas eu adoro essa foto, que eu tava fazendo balaca com pano na cabeça. Então, é isso aí. Eu preparei um monte de coisa para falar hoje, porque DevOps é um negócio da modinha, que todo mundo quer DevOps, todo mundo é DevOps, todo mundo quer vender DevOps e fazer projetos em DevOps e blá, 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 DevOps. É, não importa, é que nem é o bagulho do Isca Sachê, né? Só escuta as pessoas falando de um monte de coisa e DevOps. E eu acho que a melhor maneira de eu fazer isso é, sei lá, contar uma história de por que eu acho que... porque como é que eu comecei a trabalhar com isso e o que eu acho que isso é importante para mim como profissional e é legal e talvez possa ajudar vocês também. E se eu conseguir convencer que isso foi legal para mim, talvez faça sentido que DBA e DevOps tem tudo a ver. Então, uma coisa depende da outra. Para isso funcionar, eu preciso que vocês façam uma coisa por mim. Sempre que vocês quiserem falar alguma coisa, vocês falem. Né? Não estou aqui para dizer que sou dono da verdade, ou que eu estou certo, que tudo que eu estou falando é pura verdade, funciona lindo e maravilhoso em todos os lugares. Mas eu acho que uma das coisas que a gente faz em DevOps é trabalhar com os outros. Então, se eu estou fazendo isso aqui com vocês, vocês são parte do meu time, onde eu estou explicando um negócio que eu entendi. Então, o feedback de vocês é importante para que isso funcione também, tá bom? Então, essa semana eu estava falando com um colega do time que eu trabalho, que é o Ramon, que ele é um cara mais novo, assim, novo de idade mesmo. E eu pensei nessa frase que tem tudo a ver com o que eu gosto de ser. Porque eu acho que o meu trabalho é me fazer mais preguiçoso. Então, só que para ser preguiçoso no trabalho, eu tenho que trabalhar para caralho. O que eu quero dizer com isso? Porque... a gente vai falar de DevOps depois que eu contar a minha história e tal. Mas uma das coisas que DevOps faz no mercado hoje é automatizar coisas. É pegar e apertar um botão e fazer bruxaria. Tipo magia mesmo. Assim. Tu aperta um botão, ele deploy o servidor, põe app, rodar, ajusta load balance, faz um monte de coisa. Tá? Essa palestra não é bem sobre isso, mas um dos aspectos da ideia de DevOps é a automação. E para automatizar as coisas, a gente tem que passar trabalho. Tem que aprender, tem que estudar, tem que ver como as coisas funcionam. E isso, por causa disso, é muito trabalhoso ser preguiçoso. Então, se eu puder contribuir com alguma coisa, essa é a minha contribuição hoje. Eu lembro que eu comecei trabalhando como desenvolvedor, assim, eu trabalhei numa empresa de consultoria, e nessa empresa, eu comecei a trabalhar com uma família chamada Genexus, não sei se alguém conhece. É, aí é duas pessoas, já não sou mais o único no evento todo. Na época, eu é uma empresa pequena, então a gente fazia de tudo, desde café, ajudar a traduzir slide, mão de obra para fazer telinha no projeto e coisa assim, sabe? Então, me deu uma noção bem boa de como funciona o desenvolvimento de software. Claro que tem uma visão bem limitada à ferramenta e também aos nossos afazeres, mas deu a noção de que fazer software é um negócio que dá trabalho. É um negócio difícil assim, de entregar valor, de fato, do que só fazer uma tela bonita. Depois disso, eu fui trabalhar numa empresa que fazia um produto, tinha um RP para hospitais, e inclusive era cliente dessa consultoria, os caras me chutaram lá, porque na época eu fazia estágio, daí eu parei de estudar, e aí eu tive a primeira lembrança de que eu não sou especial, né? Se eu não estou estudando, não posso fazer estágio, então a gente não te quer mais, e fui dancei. Fui lá trabalhar para esses caras, e fiquei super feliz que eu ganhava um saláriozinho bem bosta. Trabalhando com esses caras, eu era parte do time de atendimento, time de desenvolvimento. E eu era o cara que veio da consultoria, então eu provavelmente conhecia melhor a ferramenta de desenvolvimento que o time de desenvolvimento. Não porque eu sou melhor que os outros, é porque eu lidava com aquilo todos os dias. Meu papel era de documentar, de criar slide, de ajudar em treinamento. Basicamente era pegar aquela ferramenta de desenvolvimento e virar de cabeça para baixo e apertar todos os botões e ver o que acontece. Então é meio natural que quem se esforça mais vai mais longe. Naquela época eu era muito babaca. Eu sou babaca hoje, mas naquele tempo eu tenho que admitir que eu era uma pessoa bem pior. Não por fazer alguma coisa ruim para os outros, mas eu era um cuzão mesmo. Porque... não, por que isso? Porque, por exemplo, hoje eu já tenho 31 anos, mas nessa época eu tinha uns 19, acho. 19, 20. Deixa eu vou tirar o full screen só para botar o meu computador para não desligar, tá? Naquela época, eu não entendia bem como lidar com os conflitos, os problemas. Então, se o cara do atendimento chegava em mim e dizia, cara, tô com um problema no sistema e tal, e parece que depois da tua mudança deu problema, eu dizia pra ele, não sei, meu, te vira aí, eu só faço as coisas aqui, não sei como te ajudar. E eu não tentava, e por isso que eu me sinto muito cuzão hoje.
Porque eu não tentava ajudar o cara, não tentava ser um time com ele, não tentava ser um cara legal. E eu acho que eu tô mais perto de ser um cara legal hoje. Então, mudou umas coisas nessa empresa e um dos caras que assumiu como diretor lá, ele chegou para mim assim num dia fim de expediente, né, porque eu trabalhava bastante até tarde. E ele falou para mim, cara, tu quer ser desenvolvedor aqui dentro? Eu disse, ah, quero, é o que eu faço, eu só sei fazer isso aqui dentro. Então, se for fazer outra coisa, eu vou ter que me preparar e tal. Disse, bom, se tu quiser ser desenvolvedor aqui dentro, diz ele, tu vai ter que ser desenvolvedor em outro lugar, que aqui não vai rolar. E esse cara teve uma... Ele tinha um plano que todo mundo que ele queria demitir, ele não queria mandar as pessoas embora, porque ele tinha que pagar os encargos. Então, ele fazia o quê? Ele mandava trabalhar no suporte, que era aquele time que eu era cuzão com os caras. Então, vocês imaginam como minha vida ficou uma bosta. Já não era grande coisa, porque a gente é novinho, né? Daí tudo é uma bosta. E, cara, eu passei trabalho, porque eu virei o cara que... Eu era o cara que trollava os caras e depois eu virei parte do time deles e ninguém gostava de mim. Né? Eu não estou dizendo que eu não merecia, por isso que eu comecei dizendo que eu era cuzão. Nesse tempo, cara, eu comecei a trabalhar mais com o lado operativo da coisa. Eu desenvolvia e eu não estava preocupado se meu software estava bom o bastante, se ia dar problema, se ia quebrar do lado do cliente, se ia atender o que fazia. Estava preocupado só em ser o devorador de ticket. Tipo, o cara mandou fazer, eu vou lá e fiz, tentei fazer da melhor forma que eu podia e assumi que aquilo era verdade e deu, beleza, próximo, vamos seguir em frente. Tanto do lado do atendimento, eu via que não só eu, mas com o resto do time do desenvolvimento não era muito preocupado com o cliente ou com o atendimento em si, com o pessoal do suporte. Porque os caras entregavam de qualquer jeito. Tipo assim, ah, meu, parece que tá ok o que me pediram, então beleza, encerrei aqui, próximo deploy vocês se viram. E eram coisas feias, do tipo, se o cara tivesse dado play no projeto, clicado no botão, o cara ia ver que dá erro. São coisas bem óbvias, assim, que eu também fazia. Não era melhor que eles, para lembrar. E eu fiquei trabalhando no suporte, e nessa empresa teve um outro camarada que... ele veio e... Ah, eu tirei os tênis, tá? Espero que não feda muito. Teve outro camarada que foi trabalhar lá, e ele ficou acabando virando gerente de TI lá. E eu me dei muito bem com ele, porque eu via várias coisas erradas. Na minha cabeça eram erradas, né? Talvez era uma coisa que não estava legal. E eu comecei a conversar com ele, assim, tipo, cara, eu acho que isso não está legal, vamos fazer diferente. Vamos tentar mudar tal coisa, vamos tentar reestruturar isso. Quem sabe se a gente mudar do lado da app pode ficar melhor. E a nossa relação foi tão boa que eu acabei criando um departamento de TI dentro da empresa. E eu era o cara que era, abre aspas, responsável. Na verdade, eu estava sobre a asa do cara lá. Ele tomava as decisões e eu era o cara que metia a mão. E isso foi bom para mim, porque eu comecei a fazer outras coisas além de só mexer no computador, de criar um projeto em genéricos. Essas coisas me ajudaram a aprender Linux, me ajudaram a entender melhor como funciona o banco de dados. Então, tipo, eu estou aqui hoje por causa desse momento, assim, por ter sido chutado do time de desenvolvimento. Bom... Para essa história não ficar triste, a gente começar a chorar aqui, eu acabei trabalhando em outros lugares. Oi. Ah, não vou chorar, não para ti, tá? Tá. Comecei a trabalhar em outros lugares e na outra empresa que eu fui trabalhar era muito legal, porque naquela época eu era só movido ao dinheiro e eu não consegui desligar isso até hoje. Então, toda vez que eu quero trocar de trabalho, eu penso, quanto que eu vou ganhar mais? É só mercenário mode, né? E aí eu comecei a trabalhar mais com Postgres, que era uma coisa que eu queria assim, ó, infinitamente. Porque tinha os genexos que me incomodavam, que eu sofria, porque eu, como um indivíduo, eu não gosto de ter amarras. Assim. Então, se eu tenho que fazer uma coisa e eu tenho que entregar alguma coisa para alguém, eu quero fazer da melhor forma possível. E se eu não tenho ferramenta para fazer aquilo, isso me revolta. Porque eu tenho que fazer uma atividade, sei lá, mano, tenho que criar um servidor, mas eu não tenho acesso ao, sei lá, ao painel da Amazon para criar uma máquina e botar o servidor a rodar. Tipo, tá, então não me manda fazer, porque você não vai me deixar fazer, então não manda fazer. Então, essa era uma mágoa que eu tinha com o Genex. Tinha que fazer umas coisas que ele não fazia, porque não foi feito para isso. E eu ficava tentando, que nem um tarado, burlar as regras, mexer nos códigos que ele gerava lá para fazer as coisas. Óbvio que dava errado, muitas vezes, né? Então, nessa empresa nova, não era mais Genexus, aí eu trabalhava com o InDev. Eu só troquei um diabo por outro, né, meu? Porque dei muito azar nisso. E lá eu aprendi umas lições legais, porque eu voltei a ser desenvolvedor, mas eu voltei a trabalhar só no lado do banco de dados. Que eu dei o pé quente dos caras trabalhar com integrações, eles tinham um RP, e as integrações dos caras eram todas via banco. O cara mandava processar um arquivo dentro do banco, e esse arquivo, ele... Basicamente, rolava um copy para dentro de uma tabela temporária, ele dava select naquela tabela, subia os dados para o lugar certo dentro do banco. Então, era um negócio bem pensado. Talvez hoje a gente faria muito diferente, melhor, tem milhões de soluções hoje para resolver isso. Mas, na época, era um negócio muito legal, porque rodava só no banco. Cara, eu queria trabalhar com o banco. Então, olha como eu era feliz naquilo.
E abre aspas, nas horas vagas, eu ajudava a fazer, ajudava os clientes a fazer setup do sistema. Porque essa empresa fazia uma coisa que para mim era muito novo, que era... fazia uns negócios que para mim era muito novo, que era... Eles mandavam o cara comprar um hardware novo para cada sistema, para implantar o sistema. Então, tipo assim, ah, eu tenho um sistema para rodar, e os caras queriam fazer umas coisas bem tensas, assim, porque a RP tende a fazer coisas tensas, né, relatório gerencial e tal. E os caras pegavam e mandaram comprar um servidor bem, muito maior que os caras precisavam. Então, cara, precisei fazer umas coisas novas, tipo assim, ah, agora eu tenho que fazer setup do servidor, eu tenho que pegar e... atualizar BIOS. Pô, quem é que atualiza BIOS? Era umas coisas assim que era novo para mim. Então eu aprendi mais coisas. Mas para desencurtar o troço e chegar onde eu quero chegar, uma hora eu fui parar numa consultoria. Porque fazer isso, de instalar servidor, de fazer EDI, integração, isso aqui, já não era bastante para mim. Porque a gente enche o saco com o tempo, né? A gente vai fazendo as coisas. Eu até estava falando, o Matheus não está aí, mas estava falando para ele lá, o Matheus do iFood, que quando a gente começou a trabalhar com Postgres e a gente fez a primeira replicação, a gente olhou o manual e a gente viu como fazia e disse, caralho, esse bagulho é muito foda. Esse é o bagulho mais foda da minha vida. Quando eu fizer esse troço, então, cara, eu vou ser o deus do Postgres. É o sentimento que a gente tinha. Aí eu fui na consultoria e eu fazia isso toda semana. Eu tinha um texto padrão que eu mandava para os clientes. Cara, esse negócio funciona assim, vai fazer assado. A proposta dele é essa, vai resolver isso, vai ter problema aqui. Eu fiz tantas vezes que aquilo já perdeu o valor. E eu cheguei à conclusão de que aquilo na consultoria já não me fazia mais feliz. Então, eu decidi, cara, eu vou tentar abrir minha empresa. Que acho que aí é a parte que é relevante. Vou tentar abrir minha empresa, e aí eu vou virar o rei do comércio, vou vender para todo mundo, vou ganhar milhões, vou ficar rico, contratar pessoas. E aí eu tive outras decepções, né? Porque para poder ganhar dinheiro tem que vender. E tu não sabe vender, tu sabe fazer código, tu sabe arrumar servidor, tu sabe arrumar problema. E aprendi outras coisas no caminho. Mas, nesse meio tempo, inclusive, eu pensei, eu tenho um dos meus hobbies é cozinhar, eu adoro cozinhar. Então, uma hora eu pensei, cara, quem sabe eu vou virar cozinheiro, meu, foda-se. Então, eu tô falando sério, cara, eu pensei nisso, eu vou virar cozinheiro. Eu até uma vez eu fui com um camarada que tem um restaurante, eu fui lá cozinhar com ele um dia de movimento, assim, pra ver qual é. E foi um negócio tão tenso que eu pensei assim, porra, meu, é tão foda ser cozinheiro que e provavelmente vai pagar muito menos que eu ganho. Não vai dar pra ser feliz fazendo isso. Porque eu gostava do que algumas coisas que eu fazia, eu gostava, então não rolava. Então, eu desisti de ser cozinheiro e pensei, ah, agora vou ter que voltar a trabalhar com TI, que é a única coisa que eu sei fazer nessa vida, porque não sei nem trocar a tomada direito, sei pregar um martelo, um prego. Então, nessa ideia. Aí eu comecei a pensar, cara, eu gostaria de desenvolver de novo. Mas eu não gostaria de fazer esses temas, porque não sou bom nisso. O que eu sempre fui bom era integrar coisas. Sempre gostei de, ah, eu tenho um problema, eu gosto de deixar ele simples, que é o que eu estava falando sobre ser preguiçoso. Lembra que eu falei ali? Deixar as coisas mais simples. E aí eu pensei, cara, eu gostaria de trabalhar num lugar onde eu pudesse trabalhar com desenvolvimento e com servidores. Que eu pudesse fazer um pouquinho dos dois. E que eu descobri o tal do DevOps. Foi nesse dia, assim. E aí eu disse, cara, é isso que eu quero fazer. Aí eu pensei, eu podia dar consultoria disso. Pá, esse trimaço da consultoria de DevOps. Aí eu parei para pensar por um instante, assim. Tá faltando uma parte bem importante, né? Tipo, saber DevOps para poder ensinar para os outros, né? A mais importante eu não tinha. Então, eu tomei a decisão. Cara, eu preciso arranjar um lugar que me pague para eu aprender esse troço e achar uma forma de os caras achar que eu sou sustentável desse jeito. Então, naquela época, eu tinha vários clientes e atendi alguns pela Timbira, outros pela minha empresa, tinha as outras empresas que eu tinha vínculo também. Então, eu era um pouquinho de cada empresa, assim, né? E, com o tempo, eu acabei largando tudo e trabalhando só num lugar, onde eu posso trabalhar com DevOps. E hoje, eu trabalho na Move. Eu não sou necessariamente funcionário, mas eu estou lá o tempo todo. Então, as pessoas me chamam pelo nome e dizem que eu trabalho lá, e eu acredito que eu trabalho lá também. E eu ainda atendo a Timbira de vez em quando, alguma coisa de cliente que precisa. E quando eu entrei na Move, eu pensei assim que, quando eu comecei a trabalhar fixo lá, o sentimento que eu tinha era, cara, eu conheço um pouquinho de nuvem, conheço, tá, talvez mais que um pouquinho, mas entendo bastante nuvem, entendo bastante banco de dados, entendo servidor, blá, blá, blá. E a parte mais maluca é que o tal do DevOps é só escrever código e arrumar servidor, então eu preciso aprender a escrever código. E eu já fazia umas brincadeiras, mas nunca fazia nada sério. E faz um pouco tempo que eu estou lá fixo e eu acho que com o conclusão que eu cheguei é que eu sabia escrever código, eu só nunca tinha tentado.
Porque não é um troço muito difícil. Difícil é aprender algumas regras, do tipo, como é que eu escrevo orientado a teste? Como é que eu posso pensar numa arquitetura de software que é testável? Como é que eu posso integrar isso num servidor de integração contínua? Sei lá. Essas coisas que eram novas para mim, mas esse sentimento de ser um cara que trabalhava com operações e começava a programar não era bem um drama. E ali vem a parte mais importante que eu quero dizer para vocês, que DevOps na prática não é só Dev e Ops. Tem as pessoas no meio. Então, para falar disso, deixa eu ver se eu tenho um slide disso. Eu queria comentar que a ideia de DevOps é um movimento que tenta juntar os times, mas para juntar os times a gente precisa entender um problema. As pessoas que fazem software, tudo o que elas querem é: eu quero usar a biblioteca mais recente, eu quero poder fazer a coisa mais maneira possível, tipo usar o framework mais legal, usar a metodologia mais bonita da palestra do evento de DevOps e tudo mais. E é isso aí, mano. Meu problema é fazer. E do outro lado, normalmente é uma outra sala, um outro andar, um outro lugar na mesma empresa, tem uma galera que é responsável por fazer aquilo funcionar. Que é do tipo assim, eu faço o código, é você que deploya. Então, quando eu faço uma versão nova, eu tenho que, abrir aspas, te avisar para você atualizar a versão em produção. Só que, na prática, aquela pessoa, ela divide essa responsabilidade contigo, porque tu faz, mas quem mantém... É que nem tu engravidar alguém e outro criar o filho. É mais ou menos a mesma ideia. Né? Apesar de ser meio idiota o exemplo, é isso que acontece. Só que, cara, se tu pensar um pouquinho, as pessoas mesmo, elas se odeiam. Porque o cara que faz o troço, ele quer usar o troço do jeito mais difícil. Quando ele vai publicar, o cara do outro lado, não, nem fudendo, isso aqui não vai passar. Como assim? Não, mano, se você vai deployar essa porra, eu me demito. Eu não vou fazer isso funcionar. Por quê? Porque é tanta coisa pro cara gerir do outro lado que o cara vai dizer assim, se fode você, eu não vou fazer isso. Então, a mágoa entre os dois é, um quer fazer mais que o outro, ou daqui a pouco não. Acho que um fazer mais que o outro não é a palavra certa. Daqui a pouco, acho que a mágoa é, um time quer sempre usar o mais novo, quer estar mudando e se atualizando, e outro cara quer a estabilidade. Quer que o troço não caia, quer que o deploy não seja um problema. Porque, no fim, o cara que usa aquele sistema é o cara que não pode ser afetado. E esse cara da operação, o cara da operação é o DBA, velho. É o sysadmin, é a galera que atende no NOC na madrugada, quando cai a porra, ele te liga. Porra, que merda, me ligaram na madrugada, o sistema caiu. Entendeu? É, tipo, esse tipo de gente da operação, quando eu falo operação, eu falo deles. Então, esse tipo de cara quer tranquilidade, quer dormir tranquilo, quer dizer, ah, essa noite não tem deploy, então não, nada vai dar errado, tá tudo certo. E a ideia desse movimento, a ideia de falar de DevOps é assim, ó, a gente precisa pensar num jeito de criar uma cultura onde as pessoas podem trabalhar juntas sem se matar. Acho que essa seria a minha definição sobre o que é DevOps. Então, por que eu falo isso? Porque, na prática, a gente precisa pensar num jeito... Se eu entendo de banco de dados, se eu entendo de infraestrutura, quando o cara vai escrever um sistema e eu estiver do lado dele e dizer, mano, vamos pensar junto como a gente pode fazer isso? Porque se tu for escrever código que faz alguma coisa que eu já conheço, eu só mando usar aquele negócio que eu já conheço. Sei lá, vou escrever um banco de dados na mão. Não, posso usar o Postgres. Ah, eu vou escrever um serviço de fila. Por que a gente não usa um serviço de fila pronto? Nesse sentido que eu estou querendo dizer. E o contrário também. O cara do desenvolvimento participando das atividades de operações, quando o cara, ah, vou montar uma estratégia para deployar a app e tal. Se o cara estiver envolvido, o cara da operações entende que o software é imutável, né? Mexeu, deployou, já era, não tem que mexer. E se eu disser assim, cara, a aplicação tal depende de um serviço rodando, o cara vai achar ruim, mas vai botar o serviço a rodar. Se o cara do desenvolvimento estiver junto e ver o trabalho que é, e a mão que é botar um serviço lá de mensageria que não está sendo usado no ar, o cara fala, não, mano, não precisa disso aí porque não estamos usando mais, não vamos usar, o negócio ficou para trás. Viu como as coisas ficam mais simples para os dois lados? Então, daqui para frente, quando eu falar de DevOps, eu estou tentando falar disso, assim, de ser uma pessoa, de tentar juntar as pessoas e ajudar. E a proposta disso é escrever software melhor e agregar um negócio. Porque, cara, todo o nosso trabalho só serve para isso, para fazer o negócio dar dinheiro. E, tipo assim, o negócio cai pouco, quando cai, ser instantâneo e voltar... manter a aplicação no ar o mais tempo possível. Tudo gira em torno disso. Porque se a gente não tivesse uma aplicação lá no fundo, provavelmente a gente não teria emprego. Tá? Então, pergunta. O que é um DBA? E agora vem por que eu estou falando disso aqui no PGBR. PGBR não, PGConf, Brasil. Me conta. Gente, o que é um DBA? Alguém responde aí. Eu não vou dizer. Ok. Administrador de banco de dados. Mas o que faz um DBA? O que faz um administrador de banco de dados? Essa é a ideia da minha pergunta. Tá, então... Tem um microfone sobrando? Não, som. Pode ir.
favor, ele vai te levar, já que ele levantou tão amigavelmente. Monitora os recursos do banco, verifica quais cards estão demorando mais, quantidade de espaço em disco, enfim. Ele verifica que o banco funciona corretamente. Então, no caso, ele funciona que nem a galera do desenvolvimento, né? Faz o filho e ele cria o filho, mantém o cara rodando, né? Sim. Se a gente parar pra pensar, mano, o time de operações faz isso para outras coisas também. O cara que cuida da rede, o cara que mantém os servidores, os admin, é tudo a mesma coisa. Só muda o foco, né? Nosso foco é banco de dados, é isso. Agora, vocês já pensaram para pensar como isso podia ser legal ter um DBA no meio do time de desenvolvimento? Quando eu digo no meio, é do tipo assim, em vez de ir lá xingar, porra, fulano veio aqui, o Fábio trabalha comigo, ele tá no cantinho, vou usar o nome dele só para trollar ele. Porra, o Fábio veio aqui, fez a bosta dessa query, essa porra não roda bem, e agora eu que vou me fuder para arrumar. Sabe a melhor maneira de, abre aspas, se vingar do Fábio, fecha aspas. Fábio, essa query não tá legal, vamos arrumar ela juntos. Abre aí na tua máquina que eu vou te ajudar. Essa é a melhor maneira de se vingar de alguém. Claro que a gente não faz isso, né? Porque a gente não quer criar um inimigo. Porque as pessoas que trabalham com a gente vê eles mais que a nossa família. Então não faz sentido eu querer um cara que me odeie o tempo todo, né? Mas basicamente é o que a gente faz. Não com o Fábio, mas essa ideia é no dia a dia. Se eu pudesse ter um cara no meio do time de desenvolvimento que pudesse ver essas coisas e trabalhar com os caras junto, quem sabe eu pudesse explicar para os caras como as coisas funcionam, que nem o workshop do Matheus no PGB ano passado, que falava como funciona o tuning de consultas e tudo mais. A galera entender como isso funciona, na prática, eles vão começar a escrever queries melhores. E aí eu podia fazer outras coisas. Porque é um trabalho meio de corno ficar olhando a tela do computador esperando dar merda, né? Não é verdade? E quando dá deploy, tu vai embora pensando, pô, esse bagulho não deu errado. Tem algo errado. É porque tu começa a ficar preocupado com tudo. E isso é muito ruim. E agora eu pergunto para vocês, com base no que eu estou dizendo até agora, o que é DevOps? O que vocês acham que é? E quando eu quero dizer o que é DevOps, não é abrir o Wikipedia e ler o que está escrito para mim. Eu quero o sentimento de vocês, porque isso é uma coisa muito particular. Porque DevOps não é uma profissão. DevOps não é um negócio que vocês compram um livro e está escrito, o cara que faz DevOps é isso aqui. Não, cara. Tá. Fala. É, o desenho tá ali de propósito. Parado. Eu acho que tá numa cultura de DevOps produção. Aquilo ali com dois ali, só. Virou uma bola. Quem desenvolve, planta, opera. Estão ouvindo ele no fundo aí, não? É que ele tá na minha frente. Desculpa. Então, repetir, né? Ver se eu consigo falar igual. Para mim, DevOps é você pegar esse desenho que está aí, que tem duas coisas separadas, e você ter um só. Que é você ter dentro da mesma entidade, equipe, time, sei lá, as pessoas criando, planejando, verificando, lançando, operando, monitorando, acordando de madrugada se dá ruim, todo mundo trabalhando junto em todas as fases da coisa. Então, eu acho que não dá para ser DevOps se você tem dois silos, né? Você tem a pessoa dali, sabe? Você passa uma coisa por cima do muro. Acho que DevOps é uma cultura de estar junto colaborando, né? Isso vale. E aí, se você extrapola, né, para um lance de squad, né? Tipo, é tipo DevOps com tudo, com marketing, com atendimento. É meio que a ideia, vamos todo mundo que resolve o problema junto, ficar junto, né? Acho que é isso, na minha opinião. Legal. Alguém tem mais uma ideia do que pode ser? Pô, se nós fôssemos um time agora, eu ia sentir muito traído, porque tem 300 pessoas aqui e ninguém quer me ajudar. Mas esse é o sentimento que a gente tem quando trabalha com as pessoas. Bah, desculpa. Vou xingar você de novo, então. Se isso aqui fosse um time e a gente trabalhasse junto, eu ia sentir muito traído. Porque, na prática, ninguém quer me ajudar. É o que está acontecendo comigo agora. Não, mas igual. Fica por aí. Aí, vai lá. Bom, para mim uma visão pode ser que é um esforço conjunto de diferentes times da organização, normalmente DevOps, mas pode envolver outros, para que a empresa possa fazer entrega contínua, que é entregar software sempre que quiser com frequência, e de forma que isso fique disponível e funcione no CAIA.
Legal essa tua visão, mas para pensar que isso é um produto, né? Isso é um produto de alguma coisa maior. Que é do tipo, se a gente trabalha junto, a gente consegue entregar melhor. Daqui a pouco esse pode ser o fim, não o que é aquilo. É tipo, é como se fosse como se DevOps fosse uma máquina e aí o produto que ela gera é isso aí, né? Nessa analogia. Eu acho que o colega conseguiu expressar o que eu queria dizer, que quando a gente trabalha nessa ideia de cultura, de a gente trabalhar junto, a ideia é que a gente seja, todo mundo seja um time. É que nem quando tu trabalha com um time só de DBA, tem um cara que manja mais de CDBA lógico, tem um cara que é mais de infraestrutura, daí o negócio do cara assim, ah, vamos setup do servidor, vamos instalar patch atualização, fazer coisa assim. Cada um tem as suas skills dentro do time, mas ainda assim é um time. Quando a casa cai, quando o cara levanta a mão, mano, fodeu, eu não sei o que fazer, todo mundo para e acolhe o cara. Porque o cara é do teu time, como é que tu vai abandonar o cara? O cara do teu grupo ali, todo dia contigo, é o cara que fala do futebol, é o cara que quer te convidar a tomar uma cerveja no fim de semana, fazer um churrasco, sei lá. Vocês não falam churrasco aqui, mas a gente faz bastante. Então, acho que de uma maneira bem simples, a ideia de DevOps é basicamente focar nisso. Em juntar as pessoas, não para criar ilhas independentes na empresa, ou na organização, ou no que eu estou fazendo, e sim, eu tenho um time só, eu sei uma coisa só. Eu não sei mais só o cara do banco. Né? Eu sei uma pessoa dentro de um time de desenvolvimento, que ajuda em outras coisas. Eu posso, talvez seja um péssimo programador, mas quando envolve alguma coisa de banco de dados, de nuvem, de infraestrutura, que é o que eu tenho de forte na minha formação profissional, é o cara que eu posso ser. E, só que isso é perigoso, porque eu falo para vocês que DevOps é sobre pessoas, é sobre cultura, e isso vai... Até eu botei esse slide para um amigo meu que fica dizendo que DevOps é... Peraí um pouquinho. É um pato. Porque o pato não faz nada direito. Ele não nada, ele não voa, ele não faz nada direito. Só que isso não é o que eu quero dizer quando eu digo participar. Eu quero dizer que a gente, na prática, tem que ter as nossas skills e eu tenho que fazer parte de um todo onde as minhas skills são úteis. Porque se eu sou um DBA no time de desenvolvimento, a maioria do tempo eu vou ter atividades de DBA. Se eu sou um sysadmin no time de desenvolvimento, a maior parte do tempo eu vou ter atividades disso. A diferença é que quando der alguma merda, e vai dar merda, porque é natural dos sistemas falharem, é esperado que os sistemas tenham falhas, a gente está do lado do cara que ajudou a fazer aquilo e a gente tem acesso ao cara, porque a gente convive com ele, que a gente trabalha com ele, que ele vai te ajudar. A ideia toda disso é fazer as pessoas trabalharem contigo e não contra ti. É parar de jogar a culpa no cara, dizer, mano, você fez bosta. Oi? Exato. O barco é uma boa analogia, mano. Se o barco afunda, morre todo mundo. Exato, exato. Oi. Fica com o microfone. O próximo que levantar a mão, você entrega. Pode ser? Por favor. Você está falando, então, em ser parte do time, né? Tá no barco junto, mas... Eu não sei, na minha empresa é assim, talvez em várias seja. Você tem muitos times de desenvolvimento e, normalmente, DBAs e a parte lá de sysadmins são menos. Então, você como DBA está no time, você pode estar em vários... Você acredita que você consegue ser parte de vários times? Você pode estar em várias canoas ao mesmo tempo? Como se comprometer? Ser parte de um time, se comprometer com vários times? Você acha que isso faz sentido? Eu acho que é possível que tu participe de mais de um time, mas quando eu quero dizer com ter vários times, eu estou querendo ser um time só, é no sentido de não ter culpa mais. Não é importante quem fez errado. O importante é que tu criar essa barreira de chegar na pessoa que trabalhou naquilo e trabalhar com ela para resolver. E eu digo isso porque a gente é muito orientado a problema. A gente só foca, mano, quando deu merda, fico nervoso, fico estressado, eu quero jogar fogo em todo mundo, quero que tudo dê certo, mas eu quero que todo mundo se foda no processo. E não é essa a ideia. A ideia é diferente. A ideia é tu participar antes de dar merda também. Que é do tipo assim, cara, nós vamos criar uma coisa nova. Quem sabe tu me ajuda a gente pensar junto? É nessa ideia. Claro que, como eu falei, vai dar merda. E aí a gente vai trabalhar, vai corrigir, vai estancar o sangue lá e vai salvar o bicho morrendo. Mas a ideia é bem antes, certo? Ô Weber, só para te ajudar um pouquinho, eu trabalhei numa empresa onde eu conseguia fazer parte de vários times de desenvolvimento. E a gente conseguia entrar, fazer o trabalho, entender o problema, discutir o problema, que esse problema ia para a produção. Né? Então, a gente fazia parte de todo esse processo, tanto a equipe de DBA quanto a equipe de infra. Então, a gente conseguia ficar um pouco mais perto. É full-time? Não é full-time. Não há necessidade, às vezes. Às vezes há. Existem projetos que têm necessidade, às vezes não. Existe um período do projeto que vai estender, às vezes não. Mas dá sim, geralmente... Consegue conciliar ali, aí tem um gestor de projetos lá que consegue colocar as atividades, balancear ali a carga de horas, consegue tranquilamente, cara.
é factível, não é um sonho, não. Uma outra coisa que é legal de pensar dessa forma é que a gente vê muito... Essas aqui são algumas ideias do movimento de DevOps, de coisas que isso deveria implementar. Assim, ah, se eu faço DevOps, eu devia fazer isso. São algumas ideias, tem várias outras. Se a gente procurar na internet, vai ter milhares delas. Mas quando a gente fala em DevOps, a gente tem que pensar muito só em automação. Só, cara, eu vou apertar um botão, fazer o deploy, vou botar a aplicação no ar, que nem o colega falou, vou fazer ajuste em real time, vai dar tudo certo. Só que, cara, nem sempre é só isso. Às vezes, o trabalho maior é convencer o colega que a gente mudar para fazer diferente é bom para todo mundo. E uma coisa que eu tenho pensado cada vez mais, que DevOps não é só entre desenvolvimento e operações. Não é só entre o DBA, o sysadmin, o cara da rede e os desenvolvedores. Porque no desenvolvimento também tem divisões. Tem analista, tem programador, tem o cara que é arquiteto, tem vários níveis, assim como tem fora. E não é só juntar os dois, porque quem é que faz dinheiro entrar na empresa, no geral, assim? Normalmente tem um setor que faz o dinheiro entrar, que é o comercial da vida. Então, a primeira pessoa que eu gostaria de ter no meu time, se eu fosse ser um time DevOps, é o cara do comercial. Porque, mano, se a gente não está alinhado no que ele está vendendo, que eu posso entregar, é óbvio que vai dar merda. E quem vai se fuder vai ser eu. Porque eu vou brigar com o cara, ou ele vai dizer para mim, cara, você tem que fazer isso, senão eu vou arranjar alguém que faça. E é pior para mim daí. Né? E depois, se eu estou alinhado com o cara que vende, eu tenho que estar alinhado com o time de gestão da empresa, seja ele qual for, se é um diretor, se é um gerente em vários níveis. Esses caras têm que fazer parte do meu time também. Eu tenho que poder chegar neles e dizer, cara, a gente tomou uma decisão errada, não deu certo o que a gente queria fazer, a gente vai ter que repensar e parar de vender por um momento para poder arrumar a merda que a gente fez. Se eu não tenho esse cara no meu círculo, se ele não faz parte da minha vida profissional ali, quando eu chegar nesse cara, o cara vai dizer assim, filho da puta, nunca me viu, isso me arranja problema. O cara não vai querer me ajudar, claro. É natural quando tu mostra pro cara, nós vamos quebrar a empresa se a gente não fizer. É óbvio que ele vai parar tudo, vai te ajudar. Mas é diferente de eu trabalhar com o cara pra gente resolver as coisas juntos. E nessas horas, normalmente, aparece um terceiro, que tipo o mestre dos magos, né? É um cara de alguém de fora, que vai lá, fala umas merda e vai embora. Pra tentar resolver essas coisas. E essas situações não são legais pra ninguém. Pra quem tá trabalhando, quem tá tentando resolver, e também pra quem é chamado nessas situações. Eu acho muito legal lembrar disso, porque... Se a gente pensar nisso como um loop, eu tenho que mudar a cultura das pessoas, começando por mim, não tem mágica, eu tenho que começar comigo. Eu tenho que automatizar as coisas, porque a gente tem que ser preguiçoso. O conselho para trabalhar com DevOps é ser mais preguiçoso. E eu tenho que medir, cara, medir é a parte mais difícil. Como que eu sei se essa idiotice que eu estou falando dá certo? Como que eu sei que a gente fazer uma reunião diária para dizer o que eu fiz ontem e o que eu vou fazer hoje é uma boa ideia? Como que eu sei que uma vez por semana a gente fazer uma reunião para dizer, cara, essa semana foi uma bosta? Porque eu vou pegar o Fábio de novo como exemplo. Porque o Fábio fez um negócio que me fudeu e eu não consegui trabalhar a semana inteira e, bah, eu tô sofrendo. Bah, tá ruim, eu levanto brabo para vir para cá. Então, como é que a gente sabe se isso dá certo? A gente não sabe, a gente tem que testar. É assim como a gente desenvolve software, é assim que a gente arruma problema em produção. Qualquer nicho a gente testa e valida se é uma boa ideia, se for bom a gente guarda, se for uma merda a gente aprende. Né? Claro, por favor, não façam isso em nada em produção, porque tende a fazer mais merda. Mas se parar para pensar o que a gente faz, né? Bah, será que aquela funcionalidade resolve? Peraí, vou criar uma VM, sobe um container, testa. Bah, eu acho que sim, vou tentar melhor, vou estudar. Ah, realmente, ó, gente, testei aqui, é uma boa ideia, vamos fazer. Se for uma ideia ruim, eu digo, não sei como resolver. Tenho que pensar de novo. Certo? E a coisa mais importante que faz essa bagunça toda fazer sentido é compartilhar isso. Tipo, eu peguei e aprendi uma coisa nova hoje. Então, eu gostaria de dividir com vocês o que eu aprendi hoje. Então, eu aprendi que não adianta vir para um evento de DBA e falar que DevOps é tudo lindo. Eu tenho que mostrar para vocês como isso é bom para as pessoas, como isso pode fazer vocês trabalharem melhores. Quando eu digo melhor, não é no sentido só de fazer deploy rápido, mas é do tipo assim, cara, entregar um software com qualidade, é ter um pouco mais de qualidade de vida dentro do trabalho, ter um ambiente menos nocivo, assim. Eu fui acho que o ano passado, ou retrasado, eu fui num evento... que é o DBA Brasil, que veio umas palestras assim que me assustou, que é tipo assim, DBA, UFC, como bater nos outros, um negócio que eu fiquei apavorado. Claro que tinha um contexto, eu não vi a palestra, mas eu imagino que era uma brincadeira para chamar a atenção e da galera ir lá participar. Mas eu fiquei pensando, esse é um estereótipo comum do DBA, né? É um cara que bate em todo mundo, não é verdade? Que é o cara, mano, você fudeu o banco, agora você vai sofrer. Agora eu vou dizer que seu trabalho é uma merda e eu vou te provar que você tá errado. Não é assim que a gente faz. Assim a gente não conquista ninguém, velho. Você fala isso pra sua mulher em casa, ela te deixa. Te leva tudo no processo. É verdade, cara. Então, é nesse sentido que eu estou falando. Então, lembrando, né? Só para lembrar, não seja pato.
Então, se você quer trabalhar com isso, quer trabalhar entre todos os times, você tem que continuar fazendo o que você faz. Só tem que achar uma oportunidade de ajudar os outros. E ajudar pode ser compartilhar, meu. Que é tipo assim, você notou que tem um monte de query bosta no banco o tempo todo, que a parte do seu trabalho é monitorar o banco. O que você faz? Galera, essa semana, vamos achar uma meia horinha, porque eu queria mostrar para vocês como é que o banco faz para processar as consultas. Eu queria mostrar para vocês como é legal como o banco funciona. Não é dizer assim, vocês são os bosta, fazem coisa errada. É dizer, velho, olha como legal que o banco funciona assim. E aí o cara começa a mostrar, explicar, olha, quando eu quero saber o que o banco está fazendo, eu rodo o Explain. Teve uma palestra do Teles de Explain hoje, não teve? Então, roda o Explain faz tal coisa, olha que legal. Tá, mas como é que eu sei se isso foi bom ou foi ruim? Ó, tem o custo, como é que eu sei o custo? Aí, tem I.O. envolvido, não tem, tá demorando, como é que eu sei se tá no cash? Tu vai mostrando essas coisinhas bobas assim, cara, os caras às vezes aprendem 5% do que tu falou. Mas na próxima vez que eles forem fazer um negócio e não tem certeza, eles vão dizer, ô Sebastião, tu falou um negócio esses dias legal, né? Como é que funciona? Me ajuda a lembrar como é que era. Aí eu digo, mano, tem um manual aqui, tu quer dar uma olhada no manual? Quer que eu te explique? Não, eu vou ler o manual porque eu acho que eu tenho uma ideia de como funciona. E aí tu converteu uma pessoa. Eu fui num evento uma vez que o cara falou que a gente tinha que botar o vírus da agilidade nas pessoas. Que é, né, as pessoas serem mais ágeis. Porque, na verdade, elas não precisam de ti, velho. Elas precisam que, às vezes, tu dá um pontapé nela, de, mano, caminha pra cá. E elas se viram sozinhas. E quanto mais gente tu tiver dividindo esse sentimento contigo, mais fácil vai ser fazer as coisas. Porque, por exemplo, se todo mundo sabe que é uma boa refatorar as coisas para dar menos trabalho, quem em sã consciência vai dizer assim, não vou mexer na aplicação que está funcionando. Né? Ah, cara, se a gente refazer a app em alguma parte dela, a gente pode deixar o deploy instantâneo. Ou a gente pode parar de fazer paradas na madrugada para fazer deploy. Ó, como a gente pode fazer as pessoas felizes não acordando na madrugada para deployar uma app. É nesse sentido que eu estou falando. Assim. E a gente só consegue chegar nesse ponto quando a gente consegue conviver com as pessoas. As pessoas começam a entender como que o trabalho delas afeta a vida dos outros. Né? Ah, uma decisão errada de arquitetura vai fazer alguém sofrer em algum momento. Nem que esse bagulho volte pro cara de novo, mas vai sofrer em algum momento. Eu tentei separar algumas dicas, eu acho que eu ainda tenho tempo, mas eu tentei separar algumas dicas das coisas que eu fiz quando eu tentei começar a trabalhar com DevOps. Eu sei que DevOps não é o cargo, por mais que eu goste de botar no LinkedIn que eu sou engenheiro DevOps, mas eu gosto de... As coisas que eu achei de legal, eu queria dividir com vocês, e aí a gente pode falar sobre elas, porque é o que me motiva, assim, é o que eu vou para casa e digo, cara, o dia foi do caralho, porque eu aprendi uma coisa nova. Eu acho que essa pode ser a lição de qualquer um para trabalhar, né? Cara, eu tenho que aprender alguma coisa nova em algum momento desse mês. Né? O meu colega lá me falou, cara, eu estou tentando criar um exercício de todo mês e lá no LinkedIn botar uma skill nova. Mesmo que seja de uma maneira bem tosca, do tipo assim, hoje eu aprendi o que é o Amazon, sei lá, Redshift. Nunca vi o Redshift na vida e eu aprendi que ele funciona, ele faz, é um banco de dados maneiro, sei lá. Aí eu botei no LinkedIn, conheço o Redshift. E assim eu vou indo, a ideia é que sempre aprenda coisas. Então, a parte que eu queria fazer era, cara, vamos programar. Vamos. Se você não programa, você trabalha com banco de dados ou trabalha com operações, se não programa ainda, cara, você tem que fazer isso. Por que isso? Porque isso vai tirar uma barreira que tem entre você e o desenvolvedor. Porque se você acha que o trabalho do cara é um monte de maluquice na tela dele que não faz sentido nenhum, imagina o que ele pensa do teu trabalho. Não, então, se eu sou um desenvolvedor, seria ótimo para mim entender um pouquinho sobre infraestrutura. Cara, mas eu digo um pouquinho, não digo ser o rei da Amazon, não ser o cara mais importante do mundo, o cara que tem PhD em como funciona a máquina virtual. Conhecer. Saber que quando o cara roda um negócio, aquela porcaria toda roda em cima de TCP. Ah, o que é TCP mesmo? É um protocolo de rede, comunica os computadores. Essas coisas básicas, que parecem tão óbvias no evento de banco de dados. Porque o DBA tem que saber que toda a porra dos dados que estão na máquina vai passar pela rede para chegar no cliente. Mas o cara que está fazendo isso, ele não está preocupado. Porque ele simplesmente sabe, rodei a query, foi rápido na minha máquina, está resolvido. Não, eu sei que eu sou exagerado nas minhas escolhas de palavras, mas para pensar se não é assim que funciona. Pode, mas cata o microfone. Eu trabalhei um tempo numa empresa e eu trabalhei nos dois ambientes. Trabalhei na infra e trabalhei nos sistemas. E saí da empresa e eu estava trabalhando como DBA. Então, eu vivenciei os três ambientes. Eu não sei se aqui alguém já trabalhou nisso, mas o que eu vivenciei no meu ambiente foi o seguinte. Quando eu era de sistemas, infra só fazia merda. Quando eu estava em infra, sistema só faz merda. Quando eu estava em DBA, infra e sistema só fazem merda. Né? Então, a gente tinha sempre esse problema e essa coisa. Mas eu quero chegar no exemplo aí do que tu estás falando. O que acontecia? Eu fui eleito, como eu passei por todos os setores, o cara para resolver o problema.
Então, o pessoal do sistema lançava um sistema e lá ia eu, na sala de infra, conversar com o cara. Mas isso agilizava o processo, por quê? Porque, como eu entendia do sistema e entendia de infra, eu podia chegar e literalmente dizer para o cara, olha, isso não está funcionando porque esse programa precisa usar essa porta 80 aqui e tu tem que liberar lá no firewall para ele poder comunicar. Ou esse bicho aqui, essa aplicação, vai se comunicar com o banco de dados. Então, libera para mim a porta 5432 com TCP, que é por isso que ele não está funcionando, por isso que a aplicação não está subindo. Tá? Então, com esse pouco conhecimento que eu tinha de como deveria funcionar a aplicação, eu conseguiria passar direito para o cara de infra o que, que ele precisava realmente fazer. E não simplesmente, minha aplicação não subiu, resolve que o problema é aí, na minha máquina rodou. Né? Então, essa parte de você ter múltiplas culturas, que é, para mim, o que o DevOps traz, que é você ter a múltipla cultura, é o que agiliza a coisa, que deixa a coisa mais viável e até o ambiente mais amigável. Porque o cara começa a te ver não como alguém que vai trazer o problema, mas alguém que vai sentar contigo e vai dizer, ah, talvez, se a gente for por aqui, a gente resolva logo e possa sair logo para tomar nosso chopp. Então, o principal era esse. Você chegar lá e sentar para conversar com o cara, mostrando os pontos que podem resolver o problema. Né? Obrigado, um baita exemplo. Eu acho que, para mim, programar era importante porque eu achava que eu não sabia programar. E na verdade, talvez não é achar, eu não tinha experiência. Fazia muitos anos que eu não escrevia nada, então é óbvio que eu vou achar que não sei fazer. Aí tu começa a ler o manual. Cara, que coisa incrível. Vocês notaram como que a galera de operações gosta de manual? Cara, a minha vida é muito mais fácil. Ah, o cara desenvolveu um negócio, eu não sei como funciona. Eu sempre quero ir lá no Google olhar, mas eu tento programar um manual, tipo assim, estou aprendendo Go, eu coloco Golang, como fazer tal coisa. Aí os links que eu clico são os links que têm a ver com o manual. Porque eu aprendi que no manual tem tudo. Né? E a gente nem todo mundo tem essa cultura. Mas a gente faz isso por necessidade, porque quando a gente pede ajuda para alguém nos dá uma puteada, tipo, tu leu o manual? Não, então lê o manual. Né? É o que a gente faz, né? Lembra RTFM? Então, essa é a mesma ideia. Então, assim, gente, se vocês não programam... E quando eu digo programação, não é aprender, eu sou o rei do Java, vou dominar, vou arrumar o trabalho do cara que faz errado. É ter uma noção básica de como funciona para automatizar o trabalho de vocês. Ah, para mim poder rodar a atualização da versão, eu tenho que fazer um puta procedimento manual, tenho que copiar arquivo de uma pasta, fazer não sei o quê. Porra, escreve um programa para isso. Né? Quando eu digo escrever um programa, faz as coisas direito, do tipo, cara, aprende uma linguagem de programação que tem alguma infraestrutura de teste. Que aí você pode testar as coisas e garantir que as coisas estão fazendo como você espera. E olha que legal, quem diria que um DBA fica preocupado com teste? Sabe que, por falar em teste, tem um negócio que eu gosto muito de teste, porque, vamos mudar a versão do banco. Ah, que posta, né? Como é que eu sei se vai funcionar? Não sei, vou botar lá, se alguém gritar, deu errado. Se ninguém falar nada, deu certo. Cara, se eu tenho teste de tudo, eu mando rodar o teste. Que não passou, se passou os testes, eu já estou mais seguro do que eu estava se não tivesse nada. Claro, nós vamos testar ainda, nós vamos botar a galera usar, vamos ver se roda bem e tal, mas, porra, o teste me dá uma garantia que eu não tinha isso, porque eu não media isso. Então, isso é importante. E aí, eu insisto em linguagens de verdade, pensando na ideia de poder ter alguma infraestrutura de código que fácil, tipo, ter uma biblioteca pronta na internet, alguma coisa que ajude vocês. Mas, cara, vocês podem usar o que vocês quiserem, velho. Eu gosto de Python. Python é uma linguagem muito conhecida agora, quem trabalha com DevOps, conhece DevOps, gosta muito de Python. Mas eu gostei de Python. Cara, usa Python. Mas eu gostei de Ruby. Cara, usa o que você quiser. Desde que você aprenda uma coisa nova. E quando você entender as coisas, você, na sua cabeça doentia, você faz depara. O cara te mostrou um código, tem uma classe já, bizonha lá, que eu tenho pavor. Isso aqui é um método na linguagem tal, função... entendi. Não importa o contexto. Você traduz na sua cabeça como aquilo funciona e você segue em frente. Você não perde tempo discutindo com o cara porque ele está fazendo assim, porque ele está tudo errado. Você só vai e ajuda o cara a resolver o problema. Outra coisa que eu já falei muito disso hoje, mas, cara, eu não consigo deixar de falar, e essa é a parte humana da coisa, que é, cara, você tem que ser parte do time, você tem que ser o time. Né? Se todo mundo é cuzão no seu time, ninguém quer te ajudar, seja aquela pessoa diferenciada que tenta mudar as coisas. Seja a mudança que você quer nos outros. Porque, velho, é muito difícil mudar, porque a gente não quer sair da zona de conforto. Eu não quero trocar o PG/Admin pelo PSQL. Eu não quero pegar e deixar de usar lá o Management Studio, se eu trabalho com SQL Server, para usar o PG/Admin. Então, a gente não quer mudar. A gente gosta disso, porque é seguro. Né? E essa mudança é dolorida. Então, cara, se as pessoas não querem mudar, elas têm o tempo delas. Com o tempo, elas vão aceitando, ver que é legal, elas vão te trabalhar contigo. Então, assim, uma coisa que ajuda muito a aproximar as pessoas, que eu gosto muito, é a gente fazer Coding Dojo. Você já ouviu falar em Coding Dojo? Já? Tá. 5 pessoas balançaram a cabeça e 1 levantou a mão.
Coding Dojo basicamente é assim. Alguém propõe um tema, qualquer pessoa propõe um tema, e aquela pessoa que propõe um tema, ou ela pode ir lá e fazer uma palestrinha, hands-on, assim, de como aquilo funciona, e dizer, cara, hoje eu aprendi a rodar, usar o PSQL no lugar do PGAdmin. Aí eu vou lá e mostro para a galera como é que eu uso o PSQL. Olha que legal que o PSQL faz, que não faz o PGAdmin. Olha como é rápido, olha como é simples. Então, a ideia é compartilhar conhecimento com a galera. Isso aproxima, porque mostra que tu também tem dificuldade, que tu é falho. Porque isso é uma coisa muito ruim das pessoas. Quando tu tenta corrigir elas, elas te odeiam. Não importa se tu está certo. Elas não vão gostar. Porque ninguém gosta de ser corrigido. A gente sabe que a gente é falho, mas não quer que ninguém ponha o dedo na minha ferida e diga que eu tenho um problema. Então, daqui a pouco, quando eu chego lá, me exponho. Porque é me expor, né? Eu venho aqui falar alguma coisa no evento, ou para o meu time de desenvolvimento, meu time que eu trabalho, ir lá falar de um negócio, eu estou me expondo. E nessas horas a galera fala, ah, ele se enganou também, bah, ele entendeu errado. É, em vez de a galera, bah, que burro, a galera diz, bah, ele se enganou, tudo bem. Ah, o fulano levantou a mão, não é assim que funciona, mas eu entendi, funciona desse jeito e te ajuda, e tu aprendeu uma coisa nova de novo. Então, uma outra coisa que eu acho muito legal, que é uma iniciativa ágil que a gente faz, que é tipo o Daily Meeting. Vocês já fizeram Daily Meeting? É Stand-Up Meeting o nome do negócio. Tipo assim, a gente senta, aliás, a gente passa o dia sentado, né, que nem uns sedentários gordos. Eu estou tentando não ser tão gordo, mas igual. A gente vai lá, levanta e diz, cara, ontem eu arrumei o banco de produção que deu problema porque faltou espaço em disco. Hoje de manhã eu revisei se estava tudo certo. E agora de tarde eu pretendo sentar com o Fábio. O Fábio virou meu alvo, coitado do Fábio. Para ver um problema de produção que eu preciso da ajuda dele, que eu não sei como fazer sozinho. Aí o Fábio vem do meu lado, que é mais um do meu time, e vai falar, cara, ontem eu fiz tal coisa, eu ajudei o Sebastião no problema, ou fez o que ele tinha que fazer, porque ele também tem que trabalhar, né? E aí eu vou fazer tal coisa. E assim, o que acontece? Todo mundo no time sabe o que porra tu está fazendo. Eu sei que, no geral, nem todo mundo se importa com o que tu está fazendo. Mas o fato de dividir com alguém faz tu não te sentir sozinho também. Porque tu está ali, ninguém sabe o que tu está fazendo, ninguém sabe se é importante o teu trabalho. E nessas oportunidades tu consegue ver, do tipo assim, o colega falou, cara, tô tentando deployar a porra da app e não tá funcionando. E aí, porra, tu já passou por isso. Tu pode dizer, não, mano, então deixa eu sentar contigo, vou te ajudar. Eu mexi naquele parte de código, eu criei aquele servidor, eu entendi como aquilo funciona, eu posso te ajudar nisso. Nesse tipo de integração diária, a gente consegue pegar oportunidades e se envolver. Por isso que eu gosto muito. Então, uma coisa que é importante é que a gente foca tanto em trabalhar que a gente esquece de participar fora do trabalho. E é muito difícil, porque eu vejo meus colegas de trabalho mais que eu vejo minha mulher, a minha mãe, meu pai, meu irmão. E, às vezes, eu não quero estar com eles. Eu gosto deles, mas, pá, eu quero ir para casa, eu quero ficar com a minha mina, eu quero jogar videogame, fazer qualquer coisa só na minha. Mas, às vezes, esses momentinhos de integração são bons também. Porque quando tu vê que o dia tá bosta e aquele colega está sendo extremamente cuzão contigo, tu conhece ele fora do trabalho e sabe que tem algo errado com ele. Que ele está chateado com alguma coisa, que daqui a pouco alguém está pressionando ele. E tu vai dizer, bah, mano, o Fábio de novo, coitado. O Fábio, ele está mega cuzão hoje, mas ele não é assim. Ele não é assim, tem alguma coisa errada. E aí, o que acontece? Como eu conheço ele fora do trabalho, eu vou chegar para ele quando ele me der a chance. Mano, tá tudo bem? Aconteceu alguma coisa aí? Tá precisando de ajuda? Porque eu conheço o cara fora dali. Porque fora do trabalho, apesar de eu tentar ser sempre a mesma pessoa, eu sou outra pessoa. Né? A minha responsabilidade é outra. Agora eu quero ser feliz, eu quero cuidar da minha vida, fazer minhas coisas. Então, no trabalho, eu tenho que ser aquele cara que é responsável, que faz as coisas funcionar, que ajuda a galera a trabalhar. Certo? Então, uma coisa muito importante é que, cara, se a gente trabalha como um time, a gente tem que fazer tudo que um time faz. A gente tem que aprender junto. A gente tem que sofrer junto, porque a gente erra, a gente escolhe errado as coisas e a gente tem que pagar o preço. Ah, mano, a gente achou que botar o servidor com uma instância T2 micro, o servidor de produção com uma T2 micro, era uma ótima ideia. Na época, parecia sentido, o custo ia baixar 800%. A gente botou e deu merda, agora a gente paga o preço, a gente assume que errou, não importa quem errou, mas a gente assume que errou e agora a gente vai corrigir e vai trabalhar junto para arrumar. É a parte do sofrimento mesmo. E uma coisa legal, cara, né? Se tem um colega precisando de ajuda tu conhece o cara, tu conhece o trabalho dele, tu vai querer ajudar ele. Então, não necessariamente de sentir a dor do cara, mas tipo, mano, se o cara precisa do negócio porque é importante pro time, então vou ajudar ele a fazer um negócio alavancar. E quando eu digo alavancado, tipo assim, eu tenho mais contato com o cara do comercial que ele. Eu vou conversar com o cara para entender a porra do cenário e ver se a gente precisa se fuder, trabalhar no fim de semana para arrumar isso agora. Nesse sentido. 10 minutos? Tá. Cara, mais importante que qualquer coisa que eu disse hoje, que eu disse muita coisa importante, agrega valor, velho. Tipo assim, não seja o cuzão que reclama de tudo. É fácil ser o cuzão que reclama de tudo. Fácil pra caralho. Eu faço isso e às vezes eu me preocupo de fazer isso demais. Alguém tem que reclamar pra gente ver que sair da zona de conforto, mas na prática, faz alguma coisa que vai ajudar. Ah, mano, se eu quero fazer um negócio, quero fazer uma reunião diferente pra tentar ensinar a galera, pra eu aprender uma coisa, ninguém quer fazer, cara, eu vou fazer isso por mim.
E se alguém curtir, vai colar comigo e a gente vai fazer junto, quando vê, todo mundo está fazendo. Pra, tudo é assim, tem que tentar agregar. E uma coisa que, é muito, que eu demorei muito para fazer, e eu ainda estou aprendendo a fazer, porque a gente tem esse hábito de tipo assim, cara, estou com um problema. Aí tu pergunta, o que foi? Não está dando certo aqui, tem uma query presa. Em vez de dizer para o cara, mano, tem uma tabela lá, PG Stat Activity, que tem lá os processos rodando do banco. Então, se tu olhar lá, tu vai ver que tem uma query pode estar rodando, pode estar em waiting ou não. Explicar para o cara como a porra funciona e o cara poder agir sozinho, o cara vai te perguntar a vida toda. Se tu não ensinar o cara a fazer, a mostrar o que está acontecendo, tu vai fazer isso a vida inteira para ele. Porque tu nunca deu chance dele aprender. Então, não pode achar ruim que ele te pergunte. É, e a gente faz isso o tempo todo. Cara, estou com um problema aqui, o que eu faço? Deixa que eu resolvo. Deixa para mim. Claro, tem parcimônia bem importante nessa hora, porque do tipo assim, dependendo do que está acontecendo, não é o momento de ensinar. Ah, mano, eu tenho 30 servidores, 29 estão fora. Eu não vou ensinar para o cara como é que eu ligo a máquina, como é que eu mexo. Não é o momento. Mas do tipo assim, está tudo funcionando, não tem ninguém afetado, mas tem uma coisa que não está legal, daqui a pouco é uma oportunidade de mostrar como a coisa funciona e aí mais uma pessoa aprender. Porque, cara, uma hora você quer tirar férias, velho. Uma hora você quer, tipo assim, bah, galera, eu não tô legal, eu tô meio chateado com tudo aí, eu vou dar um tempo, vou tirar uma semana de férias, duas, e vou ficar fora. Se a galera não sabe o que acontece, como é que tu trabalha, qual o teu trabalho ali dentro, o que vai acontecer? Tu vai sair da porta, vão te ligar. Ah, fudeu de um jeito que só o Sebastian sabe resolver, liga pra ele. Ah, mas o cara tá de férias, foda-se. Então, é nesse sentido. Então, cara, tem uma atividade que eu comecei a fazer que eu acho muito legal, que é o seguinte. Quando alguém me pede ajuda, eu sento do lado dela, eu tento sentar do lado dela e explicar os negócios. Então, agora eu tento me policiar para fazer isso com mais frequência. Quando eu digo sentar, eu tipo, não vem na minha máquina. Eu levanto, vou na tua máquina, puxo a cadeira, sento do teu lado e me fala o que aconteceu. Ah, tua coisa. Tá, então abre o PG de mim lá que eu vou te ajudar. Ou abre o painel da Amazon que eu vou te ajudar. Então, nesse sentido. Porque daí o pessoal começa a entender que é autossuficiente também. Começa a aprender. E daqui a pouco o pessoal vai entender que eu também pesquiso no Google. Vai também entender que eu também tenho dificuldade, que às vezes eu li errado, eu entendi errado. E aí as coisas ficam mais fáceis para todo mundo. Eu não sei se vocês... isso tem muito a ver com automação, né? De um jeito ou de outro, você vai ter que mexer na nuvem, né? Eu coloquei esse slide, apesar de não ter necessariamente a ver com DevOps, mas a automação normalmente gira muito em cima de nuvem. Cara, eu gosto de usar a nuvem como analogia para aprender coisas novas, porque... tu tem que sair da zona de conforto, entendeu? E na nuvem as coisas são disruptivas. Se eu trabalho só com um servidor dedicado, e eu estou acostumado a ter um storage, e ter uma rede fodida, e ter um monte de coisa... Desculpa o palavrão. E tem um monte de coisa que tem um desempenho absurdo, para mim ter isso na nuvem é muito caro. Então tem que aprender novos jeitos de fazer a mesma coisa. Tem que sair da minha zona de conforto, entender um pouquinho de setup de disco, entender um pouquinho de como as máquinas virtuais funcionam, quais são os cloud providers que podem entregar aquele recurso que eu preciso. Então a nuvem é um bom exemplo para isso, para poder sair dessa zona de conforto. E, cara, se eu estiver trabalhando na nuvem, eu posso criar código para automatizar isso. Então, eu até botei alguns exemplos de ferramentas para isso, né? Tipo, como é que eu recrio meu servidor de banco de dados? Escrevo um playbook no Ansible, por exemplo. Eu uso o Ansible, mas não quer dizer que Ansible é melhor que os outros. É o que eu achei legal no começo e nunca troquei. Né? A gente viu outros aí, Puppet, Chef, sei lá, para fazer isso. Uma coisa legal, cara, lembra que teste não é só para código. Posso fazer teste para minha infraestrutura, posso fazer teste para o desempenho do meu servidor. Então, tem muita coisa legal que são hábitos do pessoal de desenvolvimento que a gente pode trazer para a gente. Tipo assim, como é que tu simula a carga do banco para saber se o teu training foi efetivo? Normalmente, tu não simula. Tu vai lá, muda e, cara, tomara que dê certo. Se não der certo, eu penso de novo. Então, e se a gente conseguisse escrever um código que faz isso? Porra, eu não sei escrever código, mas eu conheço um cara que cria teste funcional que pode me ajudar a montar uma estratégia para isso. Daqui a pouco ele pode me guiar, me dar uma mentoria, me dar umas dicas, e eu vou lá e faço eu mesmo. E aí eu só consigo isso porque eu conheço o trabalho do cara, porque eu sei o que ele faz, o que ele pode me ajudar. Certo? Deixa eu ver o que mais. Isso aqui é uma coisa que eu faço bastante. Ó. Quando a gente tem ideias, e se a gente aumentar a máquina e vai ficar mais rápido, mais lento, mais barato? Aí eu, cara, vamos testar. E aí eu vou lá, rodo o Ansible, crio uma máquina, testo, parará, rodo um monte de teste, faço um monte de gráfico. Ah, legal, deleto. 4 horas rodando, a gente pagou uma micharia, não rodou um mês inteiro, não virou tudo e testa. Então, são coisas que, para quem trabalha com bare metal, é muito difícil de fazer. E a nuvem ajuda nessas coisas. Então, não só container, né? Beleza do momento. E agora me pergunta, quero que eu... Oportunidade. 5 minutinhos para quem quiser me perguntar alguma coisa. Arranje o microfone. Arranje o microfone, por favor. Alô.
DevOps, eu vi que funciona muito bem quando você está dentro da mesma empresa, e mesmo assim já tem muita dificuldade. É, atualmente eu estou 6 anos trabalhando em órgão público, né? Então, geralmente, essas células são empresas diferentes. Ou seja, eu tenho uma empresa para cuidar do atendimento, eu tenho uma empresa para cuidar da infra, eu tenho uma empresa que cuida dos bancos e a outra que desenvolve. Como que eu coloco DevOps com empresas diferentes, com metodologias diferentes de cobrança para o órgão? Entendeu? Acho que eu vejo a maior dificuldade nisso, porque o cara vem e abre um chamado para eu executar alguma coisa, eu executo. Cara, isso aqui agora é com o desenvolvimento. Já faturei meu ticket e vou embora, entendeu? Então, eu acho que ainda fica muito mais difícil você fazer essa cooperatividade entre as empresas, porque está rolando dinheiro, rola SLA. Então, cara, eu não quero ficar perdendo meu tempo para te ajudar, porque minha SLA vai estourar, entendeu? Eu não sei se tu já trabalhou em órgãos públicos e já passou por isso, entende? Se tu tem alguma ideia de como resolver isso e como implantar o DevOps dentro desse método, entendeu? Sabe que qualquer ideia que eu vou te dar provavelmente vai ser uma bosta, né? Porque... Não, é porque, mano, a gente pegou o pior cenário, cara. A empresa terceirizada em órgão público é o fim, cara. Porque, não, sério, tu chega lá, tu é o gerente do TJ, sei lá, qualquer órgão que tá trabalhando. E aí tu fala, mano, eu quero que vocês façam DevOps. Aí vai lá o cara da terceirizada e vai ler no Google lá, DevOps é criar teste e criar código automatizado para atender os bagulhos. Aí o cara fala assim, beleza, mano, eu vou te cobrar 80 mil para fazer um monte de scripts. E eu vou fazer isso. Não, mas eu não quero isso, eu quero só que vocês comecem a trabalhar juntos. Não, mano, isso não é DevOps. E aí fica nessa putaria. E é uma empresa só. Supondo que isso não seja um problema, que tipo, as pessoas, não, ok, vamos trabalhar junto, a gente tem que começar pelas pessoas. Que é do tipo assim, você é da empresa A e você tem um problema que envolve a empresa B. Você tem que levantar sua bunda da cadeira, tem que ir lá falar com o cara da empresa B, torcer que ele queira muito te atender, porque agora ele não tem obrigação. Não, e essa é a parte foda de ser órgão público. O cara não tem obrigação. A obrigação dele é o seguinte, a empresa, o órgão abre chamado com o cara, a obrigação do cara é atender o chamado. Se ele vai fazer isso agora, porque ele quer, porque ele não quer, porque ele pode, não pode, é outro problema. Então, daqui a pouco, se tiver interesse do pessoal que trabalha lá, que é o pessoal que pode mandar alguma coisa, e as pessoas realmente tentarem ser a diferença, é possível que funcione. Mas eu não sei se nesse cenário, porque é bem extremo, assim, tá ligado? Tipo, várias empresas cuidando das coisas tendem a galera não se falar. É tipo assim, ó, cara, eu fiz minha parte. A nossa ideia era eu subir o storage e ligar as duas máquinas na tomada. Tá no, o storage está no ar, tá vendo as LUM, as máquinas estão na tomada, tá. Então, tu falou, eu vou embora. É o que normalmente o pessoal faz. Ah, e o que, que tu faz? Não, eu vim instalar o SO. Beleza, instalou o SO, tá, e vou embora. A pessoa não trabalha junto. Isso é uma boa tática, fazer uma war room é uma coisa bem legal. Eu não sei se é uma prática DevOps ou uma ideia ágil, mas... Né? No começo dá errado, né? Mas depois as pessoas trabalham junto. Vai lá. Aperta o botãozão aí. Oi. Nossa, tá. É, eu só ia comentar um lance que a gente está falando aqui sobre o trabalho da trincheira, né? O que, que a gente faz no dia a dia. Uma coisa que eu vi muito acontecer é como que isso se relaciona com as políticas de incentivo e recompensa, né? Que é muito na linha do que ele estava descrevendo. Qual que é a motivação que uma empresa tem para poder trabalhar de um jeito DevOps? É, quem dá as cartas tem que dar a motivação certa, senão não funciona, né? Então, não tem como... Na minha opinião, você conseguir fazer DevOps, se o teu chefe fala para um time, você vai ser cobrado por não deixar o cara trabalhar e você vai ser cobrado por atrapalhar o trabalho do outro. É impossível, porque se eu quiser fazer direitinho, eu vou me ferrar. Então, existe todo um elemento da gestão, que nem você falou, todo mundo tem que estar junto, a gestão tem que estar junto para conseguir potencializar isso aí. Se quem tem o poder não consegue, não entende, não quer, não tem como funcionar. E aí é a hora de procurar outro trampo, eu acho. Ô, meu, então, assim, eu fiz isso. É meio violento, mas é sério, porque tem lutas que não dá para ganhar. E, às vezes, é melhor perder, né? Mesmo. Só para fechar, que não tem mais tempo, que eu estou roubando tempo do colega. Cara, nem tudo DevOps é uma boa ideia. Não é mesmo. Imagina DevOps como um jeito de usar ferramentas.
Ah, sei lá, em vez de pegar um martelo no começo do cabo, pegar no fim. É uma coisa nesse sentido, assim. Tem horas que tu não vai conseguir usar a técnica nova na ferramenta velha, velho. Não tem como. Então, eu basicamente tenho essa cultura. Se eu tô incomodado, eu vou embora. Não incomodado, tipo, birrento, assim, ah, não faz o que eu quero, então vou embora. Mas, tipo assim, velho, eu quero mudar a cultura, eu quero ser diferente, não tenho oportunidade, então daqui a pouco eu tenho que procurar outro lugar que me dê chance de fazer o que eu quero. Beleza? Gente, obrigado e desculpa com o meu horário do colega.